Muito boa noite, senhoras e senhores. Bem-vindos à Sala Cecília Meirelles, grande templo da música de concerto no Brasil. É com grande alegria que agradecemos a presença de cada um de vocês nesta noite de celebração. Este palco já recebeu renomados músicos de todo o planeta, como instrumentistas, cantores, maestros, orquestras, bandas e coros. Nosso povo, sem sombra de dúvida, é bastante musical. Somos um país imenso, diverso e heterogêneo, apresentando distintos estilos musicais em suas regiões. Estamos aqui reunidos para apresentar a criação da Escola de Música Cristo Redentor, uma iniciativa da Arquidiocese de São Sebastião do Rio de Janeiro e do Santuário Arquidiocesano Cristo Redentor. A escola nasce graças à parceria com o Instituto Movarte, responsável por toda a sua implementação e gestão. A noite de hoje marca não só o pré-lançamento de nossa escola, como também a transmissão inédita no Brasil de um concerto de forma simultânea no metaverso do Cristo Redentor. Através desta plataforma ultramoderna, estaremos alcançando não só gerações mais jovens, como também possibilitando a inclusão de pessoas portadoras de deficiência motora que terão a experiência visual no santuário e no nosso concerto. Neste momento, temos a satisfação de convidar para fazer seu pronunciamento o reitor do Santuário Arquidiocesano Cristo Redentor e presidente da Escola de Música, Padre Omar. Boa noite, senhoras e senhores. Um momento especial, com grande alegria, que estamos aqui para celebrar o pré-lançamento da nossa Escola de Música Cristo Redentor. Primeiramente, eu gostaria de cumprimentar a todos vocês que vieram prestigiar esse marco, as autoridades civis, militares, religiosas, empresários, aos cônsules de mais de 10 representações diplomáticas e a todos os amigos aqui presentes. Inicio este pronunciamento manifestando minha gratidão à nossa Igreja, Igreja Católica, por todo o investimento que realizou em minha formação musical no Brasil e no exterior, sabedor da importância em minha vida e da grande oportunidade que tenho, chegou a hora de fazermos ainda mais. A Escola de Música Cristo Redentor nasce com a missão de tornar acessível a formação musical de excelência, nos padrões internacionais de qualidade, a milhares de crianças, jovens, adultos e idosos das diversas camadas sociais. Ut, quae ante laxis, resonare fibris, mira gestorum, famulituorum, solvi poluti, labireatum e sancti iones. Para que teus servos possam, das entranhas flautas, ressoar teus feitos admiráveis, absolve o pecado desses lábios impuros, ó São João. Assim, um monge beneditino, Guido d'Arezzo, por volta do ano 992, tornou possível que os estudantes aprendessem a música de uma forma teórica, dando nome às notas, estabelecendo a altura do som partindo das conotações de grave, médio e agudo. Trago esse pequeno dado para mostrar como, e a partir desta teorização, a música definitivamente se configurou como parte indispensável da vida cristã dentro e fora da igreja. O Papa Francisco, em algumas de suas cartas, nos diz: o artista, o intérprete e o ouvinte têm o mesmo desejo. Compreender o que a beleza, a música e a arte nos permitem conhecer sobre a realidade de Deus. E talvez nunca como no nosso tempo, homens e mulheres precisam tanto disto. Interpretar esta realidade é essencial para o mundo de hoje. E ainda, diz o Papa,
O patrimônio musical da igreja pode apoiar não só a liturgia, mas também concertos em escolas, catequese e teatros. Em outro momento, o Papa Francisco também nos disse: a música tem um inestimável valor educacional. A música humaniza e, ao mesmo tempo, educar quer dizer, essencialmente, humanizar. Alinhado à Igreja de Francisco, de braços abertos, o nosso Cristo Redentor novamente desce a Montanha do Corcovado e abraça a sociedade em busca de um futuro de oportunidades a centenas de talentos que pretendemos encontrar independente de sua condição social. Nossa escola já nasce grande. Inicialmente com núcleos na cidade do Rio de Janeiro e em Petrópolis, será dividida em mais de 10 departamentos, contemplando desde a música sacra ao áudio e a tecnologia. Acreditamos que para atingir a excelência é necessária uma estrutura adequada e moderna, adaptada aos dias de hoje, proporcionando ao aluno uma verdadeira experiência de aprendizagem necessária para o desenvolvimento do seu talento. E para dirigir a implementação deste modelo de excelência, nós precisamos encontrar uma pessoa com formação múltipla e visão disruptiva que reunisse as competências necessárias para enfrentar o grande ou os grandes desafios desse ousado projeto. Assim, confiaremos a direção geral da nossa escola ao jovem maestro Leonardo Randolfo, que possui grande experiência no segmento artístico e de gestão. Algo muito difícil encontrar alguém que consegue trabalhar os dois lados com grande competência. Nós queremos dizer ainda, através dessa performance do Leonardo Randolfo, que essa entrega dessa missão de trazer o que temos de melhor, seja de recursos humanos, tecnológicos, gestão, infra, sustentabilidade e inovação, estarão confiados no modelo de governança da nossa escola. E para tornar exequível o planejamento e implementação desta escola, preparamos um grande programa de captação de recursos e investimentos. Além da utilização das já conhecidas leis de incentivo à cultura, onde contaremos com alguns importantes patrocinadores, inclusive presentes hoje aqui, que em breve serão anunciados, nossa escola também inova em seu modelo de financiamento, criando uma parceria com a Orama Investimentos, o Fundo Escola de Música Cristo Redentor, onde a taxa de administração será revertida já na largada para os nossos projetos. Todo o rendimento desse recurso será aportado no fundo e vai para o próprio investidor. No entanto, como já disse, a taxa de administração que iria para a corretora é doada diretamente para a escola. Você ganha e faz a diferença na vida de centenas de pessoas. É investimento, não é doação. Vamos investir. Para finalizar, gostaria de agradecer ao Instituto Movarte, responsável pela criação e expansão da nossa escola, e ao nosso cardeal arcebispo Dom Orani João Tempesta, incansável apoiador do projeto e condutor da nossa igreja aqui no Rio de Janeiro, intimamente alinhado ao pensamento de Francisco, tendo como uma de suas principais missões o acolhimento e a inclusão. Que Deus, em sua infinita bondade, possa nos dar forças para tocar esse grande projeto que fará diferença na vida de milhares de brasileiros. Muito obrigado. Agora sim. Gostaríamos de pedir ao Padre Omar que, por gentileza, permaneça conosco e convidamos a aluna Isadora, do grupo Dó Ré Mi, que, representando todos os alunos da nossa escola, trará a batuta, que será utilizada pelo maestro na regência do concerto de hoje. Dessa bênção aqui especial, um gesto importante. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de... Bendito sois, Senhor, fonte e origem de toda bênção. Abençoai esta batuta e permanecei ao lado de quem a usar, com o coração puro para guiar, sabedoria para discernir e fé para superar.
que quem a usar possa ser instrumento para a prática do bem, levando alegria, trazendo esperança, e que seja um sinal de fé, a exemplo de vosso Filho que vive e reina para sempre. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São gestos que vai ser repetido muitas vezes, em cada espetáculo, em cada regência, cada colaborador que conduzir um espetáculo vai receber essa bênção que hoje a gente inicia, essa tradição tão especial. Muito obrigado. Tá bom? Aplaudir a nossa menina tão especial. Na noite de hoje, o Coro da Princesa, coral oficial do Cristo Redentor, acompanhado de orquestra e solistas convidados, atuará sob a regência do diretor-geral da Escola de Música Cristo Redentor, maestro Leonardo Randolfo. Pedimos a todos, por gentileza, que deixem seus aparelhos eletrônicos em modo silencioso. E lembramos que é proibido fotografar ou filmar com o uso de flash. Desejamos a todos um excelente concerto.
Música.